Ay, qué trucho. Pero si no lo estamos en los montes, en los valles, Tinha que abrir aí, Márcio. Padre nuestro,
olha ninguém que vai chegar. Cadê a brasileira? Cadê ela? Tá lá. Nós estamos falando brincadeira. A música é. Pela Chica. É, vai tocar numa. Quando eu fui a Nova York visitar a minha mãe. Minha mãe me ensinou a dança do chefe-chefe. Quando falar, vai ser assim, ó. Eu também, vou dar. Quando parar dela, ela já vão ter a noção. Então vamos lá. Só maior. Tem que imitar. Ela vai doidinha. Tá te filmando, tira também quero sair nessa imagem, né?
Parece grande distorção, gente. Também tá em todo, menino. Tá pulando, cara. Quem matou? A cara do safado. Um safado, né? Olha só, mano, você tá com safado, né? Vai criança, Não, tô falando na força. Sério? Depois no quarto. Tô bonita mesmo. Márcia! Márcia! Ô Márcia! Desliga agora! Toma!